gentileza. Por gentileza. Frase poderosa. Frase familiar. Por gentileza. Por gentileza, você pode. Por gentileza, encontre entre Ryan e mate aquele filho da puta. Agache, por gentileza. Levante-se, por gentileza. Corra! Pare! Vire. Um homem escolhe. Um escravo obedece. Mate. Escolha. Obedeça. Obedeça. Se apresse, pegue a chave genética de Ryan. Por gentileza, poderia colocar naquela porra de máquina?